hoje. Bom, a pedido de vocês, de muitos de vocês, eu trago então umas guloseimas ao estilo do Brasil, está bem? Foi o que eu encontrei logo assim de repente à mão. Nada melhor que trazer para começar uns brigadeiros para provar. Não são os brigadeiros quaisquer, são os brigadeiros. Bom, eu não. Eu vou mostrar, é melhor, está bem? Assim. Temos brigadeiro assim. E temos brigadeiro assim. É uma questão de provar. Vou provar um de cada, não é? Tenho que ver. Tenho que provar, tenho que sentir este sabor que provavelmente é delicioso. É delicioso porque eu já provei brigadeiros, mas não estes assim tão diferentes. Sem começar a abrir isto tudo, começar a provar um a um para ver qual é que eu gosto mais. Já vos digo, olha, mas antes de seguirmos em frente, já sabes, subscreve se ainda não és subscrito. Não custa nada, é só carregares lá naquele botãozinho mais subscrever, grande thumbs up se gostas deste tipo de vídeo e deixa o teu comentário também. Não te esqueças das minhas redes sociais, estão lá em baixo. O Instagram, manda qualquer coisa, tu é que sabes. Bom, vamos a isso. Genérico, standard, acho eu, mais normal, brigadeiro, com estas pepitas de chocolate à volta, não sei se conseguem ver bem. Acho eu, pelo menos é a ideia que eu tenho. Tão bom. Yummy. Consistência fenomenal. Parece tipo quase.
quase caramelo por dentro, mas a cor é muito parecida com caramelo. O sabor não, cara. O sabor é brigadeiro. Eu não sei se isto tem mais algum outro tipo de nome. Pelo menos eu chamo isto de brigadeiro. Delicioso. Vamos provar agora os outros. E no final, se depois me apetecer mais, voltamos a estes. Uau! É mesmo muito bom. Espera que fossem piores. Eu acho que prefiro os de chocolate primeiro. Mas estes também são muito bons. É qualquer coisa. Estava com aquela ideia que ia ser uma coisa pior. E daí dizer que são muito bons. São bons. Mas gosto mais dos de chocolate. Estou mais habituado. É mais. Parece uma pedra dos rins gigante. Bem, vamos lá. Deixa a cor, já vi. Pelo menos parecem ser todos iguais. Parece que há uma ligeira diferença entre este e este. Estes são iguais. Mas não dá para perceber bem que diferença que é. Mas pronto, vamos provar um de cada. Só de pensar que alguém teve a amassar isto com as mãos. Eu fico a pensar onde terão andado aquelas mãos.
Massa. Tem alguma coisa diferente, um recheio. A parte de dentro. Pensava um bocadinho mais a doce de leite. Ou a leite condensado, não sei. É um bocadinho diferente. É bom na mesma. Gostei mais do outro, mas este também não é mau. Também não é mau. Come-se muito bem. E o coco dá uma frescura ótima. Nossa pastelaria. Brigadeiros de coco. Da nossa pastelaria. Da nossa pastelaria. É o nome da pastelaria. Ou é da pastelaria do continente? Deve ser do continente. Já. Yeah. Eu tenho que comer um último dos primeiros. Eu tenho que voltar a este. E agora? Tenho que voltar ao das bolas grandes. Das bolas grandes. Não sou muito. Só das pepitas grandes. Nham, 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 nham. Agora que comi os outros, eu acho que os de coco, ou aqueles que eu gostei mais, não é mau, atenção, delicioso. Mas gostei muito da leveza do coco, não enjoa tanto. Isto é como para amanhã. Vou guloso comer. Ou não, logo se vê. Este sabor, o brigadeiro continua a ser uma sobremesa muito boa.